Olá pessoal! No vídeo de hoje eu vou ensinar como preparar um delicioso rocambole com recheio de beijinho e cobertura de brigadeiro. Então vamos aos ingredientes do recheio. Nós vamos precisar de 50 gramas de coco ralado, uma caixa de leite condensado e uma colher de manteiga. Em uma panela eu vou adicionar o leite condensado, o coco ralado e a manteiga. Vou mexer em fogo baixo por aproximadamente uns 4 minutos, tomando cuidado para não queimar. Esse recheio não pode ficar no ponto de beijinho, ele precisa ficar um pouco mais cremoso. Então, 4 minutos é essencial. Feito isso, eu desliguei o fogo e transferi o recheio para uma tigela e levei para a geladeira. Ingredientes para a cobertura. Nós vamos precisar de chocolate granulado, 50 gramas de chocolate meio amargo, uma caixa de leite condensado e uma caixa de creme de leite. Em uma panela, vou adicionar o leite condensado e o chocolate meio amargo. Vou mexer em fogo baixo até esse chocolate derreter e engrossar. Quando você passar a espátula e ver o fundo da panela, está no ponto correto. É só desligar o fogo e adicionar um pouco de creme de leite. Eu adicionei mais ou menos umas 3, 4 colheres. Transferi para uma outra panela e deixei esfriar. Ingredientes para a massa. Vamos precisar de 6 claras, 6 gemas. É importante que o ovo esteja em temperatura ambiente. Então, retire da geladeira alguns minutinhos antes de fazer a massa. 6 colheres de trigo, 6 colheres de açúcar e essência de baunilha. Para essa massa, é importante que a quantidade de ingredientes seja exata. Então, eu utilizei o medidor de colher no tamanho maior para poder medir o açúcar e o trigo. Em uma batedeira, vou adicionar as claras e batê-las no ponto de neve. Quando as claras estiverem bem durinhas, vou adicionar o açúcar, continuo batendo e em seguida adiciono as gemas, uma de cada vez. Em seguida, as gotinhas de essência de baunilha. E por último, vou adicionar o trigo. Como essa massa não vai fermento, o que fará o bolo crescer é a clara em neve. Então, essa massa não pode bater muito para que a clara não murche. Quando a massa estiver bem lisinha, é só desligar a batedeira e espalhar a massa em uma assadeira untada. Levei ao forno pré-aquecido a 180 graus e vou assar por aproximadamente uns 20 e 25 minutos. Passados 20 minutos, você vai notar que a borda do bolo vai estar descolando da assadeira. É hora de tirar do forno e desenformar ainda quente. Eu forrei uma tábua de carne com papel manteiga e umedeci o bolo com um pouco de leite morno. Agora é só espalhar o recheio. Depois de ter espalhado todo o recheio,
com a ajuda do papel manteiga, eu vou enrolar esse rocambole. O papel manteiga é excelente para fazer isso. Transferi o rocambole para uma travessa e agora é só adicionar a cobertura. E muito granulado. Na hora de tirar a foto, eu vi que não iria ficar muito legal o rocambole nessa travessa escura. Então, eu transferi o rocambole para um prato branco para dar mais destaque ao prato. Espero muito que vocês tenham gostado dessa receita. Quem ainda não é inscrito aqui no meu canal, se inscreva para não perder mais nenhum vídeo. Também não se esqueça de curtir e compartilhar com seus amigos para me ajudar na divulgação. Beijos e até a próxima!